gente, meu nome é Heloísa e eu vou fazer um vídeo super legal. Eu tô com a Meli e Lohana, estão aqui do lado, que é mostrando a slime de Lohana, que é a slime Buddy. Olha que ela é Buddy, gente. Oi. Ela tá bem aqui, ela e Camila, a amiga dela, tá bem aqui. Olha que é a slime Buddy. Oi. Slime Butter, gente. Slime manteiga, só pra ser direta e franca, né? Então, eu vou mostrar aqui isso pra vocês. Aí, então, quando eu vou mostrar aqui pra vocês... Aqui, gente, é Slime Butter. Já preparei a câmera pra vocês verem direitinho. Ó. Essa daqui não tem muito clique, sabe? É pouca. Aí, muito boa ela, ó. Olha, deixa eu pegar uma faca pra fazer uma demonstração pra vocês. Ó. Butter significa o que em inglês, Lohana? Manteiga. Em português? Manteiga. Manteiga. Aí. Butter manteiga. Butter manteiga. O que significa? Ó, perguntando pra Google. O que significa butter? Manteiga. Aqui eu vou tentar fazer uma estrelinha. Slime Butter. Nossa. Meu Deus. A mão de Camila. A minha também. A minha não tá de jeito, não. Deixa eu ver. Mostra pra Camila aí. A minha. Gente, mostra a mão de Camille. A mão de Camila. A minha não tá assim. Olha a minha. Deixa eu ver. Aqui eu vou tentar fazer uma estrela aqui, E a gente. minha Bora tá lá. desse jeito. Por que ficou assim? E ela não gruda na roupa aqui. Bem, você esfregar ela. Ó. Butter. Bora pro... Oi. Tem que fazer dos Próximo pés. Butter. Eita. Ah, eu fiz errado o Butter, linda. É duas perninhas aqui. Ah, não. Tem uma bolinha. A bolinha. Gente, eu não tô conseguindo fazer a bolinha. Eu consigo, gente. Uhum. Para de falar, gente, olha agora como é que tá. Aqui. Gente, a perninha dela saiu furada. Que perninha? Da estrela. Essa é a minha estrela, galera. E essa é a minha slime, galera. Aqui. Quase clear, tirando Slime ela. Butter. E, gente, eu vou tirar toda a água da minha mão. Vocês podem fazer. Vou tirar toda a água da minha mão. Gente, a receita vai ficar nos comentários, né? Oh, que comentários na descrição do vídeo. Vamos abrir ela. Eu não sei fazer bolha nessa slime, gente. Vou posicionar a câmera aqui pra vocês verem como é que faz a bolha. Fala com ele. Gente, eu vou tentar fazer a bolha aqui com a slime butter, então bora lá, né? Eita, gente. Gente, eu tenho uma posição de preparar. Desceu mais. Aqui, ó, Zezé, aqui, ó. Desceu mais a bolha. Bora lá. A slime butter. É. Mais pra cá, senão não tá mostrando, né? Espera, é que eu vou mostrar. Ei, gente, pocou. Nós vamos colocar em câmera lenta aí pra vocês verem. Aqui, gente, bora lá. Eita! Ei, gente. Que tal deixar a câmera dentro da bolha? Oh, eu não sei não. Aqui, gente, vai mostrar a gente. Galera, será que isso vai medo. dar certo? Galera, Um beijo e tchau! gente, bora lá. Deu um parabolinha aqui, mas bora lá. Deixa eu posicionar, botar a faca. Só pra não Gostar, desligar né? aqui, Vai ficar só. mostrando a nossa cara, mas tudo bem. Vai que eu ficar. vou ficar olhando aqui, né? Bora lá. Não sei não, hein, galera. Tô meio Será que vai dar nervosa. certo? Vocês que vão falar aí pra Rasgou. gente. Bota aí nos comentários se vocês acham. Vai que demorar um dar pouquinho, certo, não sei tá? se vai demorar. Vamos lá, porque... Eu acho que não vai demorar muito, mas bora lá. Se demorar, vocês param no Vai. vídeo. Chega mais pertinho, senão... Bora lá. Ó, você já está vendo. Oh, Ai, rasgou. gente, rasgou. Bora é assim Tá mesmo, rasgando, gente. às vezes, Bora é gente, assim mas mesmo. é assim. É. Bora lá. Pera, galera. Aí. My God! Ai, ficou bem na hora. Bem na hora, gente. Vocês dão uma pausada no vídeo, Vocês vocês verem viram como ficou. como ficou quando tava caindo? Bora de novo? Vocês topam? Topam. Eita! Ó, Eita, rasgou. gente. Gente, é normal. Bora é assim mesmo. Quais são as
slimes rasga. Todas as slimes, todas mesmo. Era, galera. Eita, gente. Tá parecendo uma teia de aranha, galera. É estranho, né? Hoje mesmo eu fiz um slime. Eu não, né? Eu peguei slime das minhas primas e fui fazer uma teia de aranha. Olha, ó. Pera. Ah, rasgou tudo. Eu fui tentar remendar, rasgou tudo. Eu amo vocês! Mas eu sou nova no canal, viu, gente? Gente, se inscrevam lá no canal da irmã dela, que vai estar aqui na descrição do vídeo. É. Qual é a descrição? Rasgou bem na hora. Agora gente. eu vou fazer essa bolha bem rápido, gente, pra não ficar atrasando vocês. Eu acho que eu tô atrasando vocês demais. Minha irmã se chama Kemily. Se pesquisa Kemily, não. Mas é na descrição, viu, gente? Ô, gente. Gente, vocês têm que fazer assim, ó, pá! Na hora que a gente vai fazer a bolha, Rasga. explode, né? Bora falar logo assim. Tem que pegar aqui, senão vai virar alguma coisa, Ai! Gente, eu já tô meio... Agora a gente consegue. Por que nós não fazemos uma bolha assim? Bora tentar, eu acho que é mais fácil. Vai. Bora, nós três, bora. Não, gente. acho que dá. Dá nós duas, então bora. Bora. Deixa eu ir também. Peraí. Devagar. Gente, Devagar. lá vem o atentado. 3 e... Quase a gente Valeu, conseguiu. Peraí. Bora lá. Gente, eu vou dar... Opa, não chuta a bola aqui, não. Não, vai. Se agarrar aqui. 2, 3 e... Caiu no celular, tudo bem. Não tem problema. Tá caindo bola aqui em mim. Mas se você Eita, tem a gente. tela grande, aí vocês vão ver, gente. Ah? Ó, deixa eu ver se eu consigo. Meu Deus, que instantinho. Bora. Pequeno demais. Vai, bora lá. Deixa eu pôr aqui na mão. Ui, já. 2. Oh my God, gente. Eu vi que fez uma bolha, só que ela soltou bem na... Ó, tô com um pedacinho aqui pequenininho na minha mão. Toca pra mim, né? 2, 3. Rasgou na hora que a gente desceu. Rasgou. Aí. Eita, gente, vamos lá. Bora lá. Não conta ele. Estão vendo aí em cima? 2, 3. Conseguimos! Mas bora de novo. Então, gente, esse foi o vídeo. Obrigado por assistir. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui embaixo no canal pra você não perder nenhum vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!